Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo no canal, onde a gente tenta trazer um pouco do nosso conhecimento para ajudar você a ter sucesso na criação. Então se você está tendo alguma dificuldade, corre, assiste nossos vídeos aí, né? Que eu te garanto que você vai ter um sucesso positivo. Lembrando que manejo é muito pessoal, muitas das vezes dá certo pro Edmário e pode não dar certo para você. A Floquinho tá aqui comigo, né? Não tá para muitas ideias hoje. Tá meio aí quietona, não quer saber de carinho, não quer saber de ficar comigo aqui dando atenção para vocês. Então, galera, antes da gente dar continuidade no vídeo, vamos para aquele famoso cafezinho que a gente toma com vocês aí, já é de praxe. Tem uma galera que sempre que está assistindo nossos vídeos, tá tomando um cafezinho com a gente. Se você quer mandar uma fotinha aí para a gente deixar aqui, né, você assistindo nossos vídeos e tomando um cafezinho, entra lá no nosso grupo de WhatsApp, a gente tem dois grupos de WhatsApp. Entra lá, manda a fotinha pra gente, né? O grupo não serve só pra isso, é um grupo que a gente troca bastante conhecimento. Tem pessoas lá que gostam realmente de ajudar a vocês ter sucesso na criação. Antes de mais nada, então bora lá tomar aquele café, né? O café aí nosso de cada dia, né, galera? Bom, galera, dando continuidade no nosso vídeo aí, hoje a gente vem falar mais um pouco sobre mudas de penas, né? Eu vejo muito a galera preocupada com as mudas de pena. Meu Deus, o que eu vou fazer? Quanto tempo demora? Será que a minha ave vai morrer? Quais devidos cuidados que eu devo tomar para que essa muda de pena seja feita aí tranquilamente? Bom, galera, lembrando que a muda de penas é um processo normal nas aves, tá? Tem umas que fazem uma vez por ano, outras fazem duas vezes por ano. Tem um vídeo meu aí no canal falando sobre mudas de pena, onde a gente teve uma ave que ficou debilitada. A gente vai deixar para vocês aí nos cards, para quando depois que vocês assistirem esse vídeo, irem lá também dar uma olhada. Um vídeo que tá super bacana, mas não deixe de assistir esse primeiro. Bom, galera, a muda de penas, como eu tava falando, ela é um processo que acontece anualmente aí com as aves, né? Primeira muda normalmente quando ela faz 6, 7 meses, segunda muda com 1 ano, então aí uma ou duas vezes por ano ela vai fazer uma muda. Lembrando que se você mudou a alimentação da tua ave aí drasticamente, né? Ou até mesmo aí levou tua ave para um outro lugar, gerou um estresse, ela também vai entrar em muda de penas, né? O famoso muda de penas por conta do estresse, ou muda de penas aí por conta da carga de energia que tem, de nutrientes que tem nessa alimentação que você mudou. Se tem muito ou menos do que tinha na outra, pode fazer com que ela entre em muda de penas até o seu organismo aí se habituar. Tá, galera? Então vamos lá. Quanto tempo dura essa muda de pena, Edmário? Eu não sei, minha ave tá caindo pena já faz 20 dias, 30 dias. Bom, galera, a muda de pena, normalmente aí ela pode durar de 15 até 2 meses, né? Isso vai depender muito da saúde de tua ave. O que que é uma muda de pena, galera? Ela vai derrubar essas penas velhas e vai produzir novas penas. Como que ela produz essas novas penas, Edmário? Galera, ela produz essa nova pena com os nutrientes que ela ingere aí, que elas absorvem dos alimentos. Então, por isso é muito importante você ter uma alimentação de qualidade para que tua ave passe por essa muda de pena e não venha a sentir muito. Né, Edmário, eu tenho uma ave aqui que ela entrou em muda de pena, ficou muito fraca, perdeu peso aí e acabou ficando doente, ou até mesmo eu perdi ela. Por que que isso pode vir a acontecer, tá, galera? Eu tô falando eu, Edmário, tá? É estudo meu aqui, não é embasado aí em artigos científicos, não tô falando eu, Edmário, tá? Tua ave, ela tem uma camada, ela tem a gordura no corpo aí, absorve nutrientes, certo? Para gerar essas novas penas. Se você dá uma alimentação que não tem uma qualidade, né, uma alimentação regrada aí só a mix de semente ou pão, né, onde ela não absorve todos esses nutrientes, quando ela entrar em muda de pena, ela já não tem a gordura que ela necessita, ela já não tem os nutrientes que ela necessita, ela vai ficar fraca para produzir essas novas penas, podendo aí ficar doente. Ah, então como que eu faço aí, Edmário, para dar uma melhorada nessa muda de pena? Bom, galera, tô falando eu, Edmário, tá? Aqui eu uso mix de semente todos os dias, como vocês sabem, manejo, tá, muito pessoal, porém eu uso na quantidade certa, né? E isso sim para mim é muito importante até para muda de penas, porque ela tem os mix de semente aí, tem a gordura do girassol, né? E eu também acrescento muito nas mudas de penas, mais a farinhada, eu começo a acrescentar mais mix nas mudas de pena e farinhada também. Com isso, essa ave ela vai reter gordura, e se ela vir a perder peso, ela tem esse peso aí que ela ganhou com o mix de semente e com a farinhada.
Então, sempre que vocês verem uma ave minha muda de penas, se você olhar, vai ter ali a farinhada, o mix, né, um ovo cozido. Para quem é adepto aí a um couve, né, que é muito bom também, tá sempre usando para que isso amenize, que tua ave consiga produzir essas penas e não venha a ficar debilitada, né? Eu tive aqui já faz muito tempo, né, se eu não me engano ano passado, uma muda de penas que a ave veio a ficar debilitada, né, provavelmente ela não estava absorvendo totalmente os nutrientes, porém eu fiz aí o manejo certo e graças a Deus ela veio a ficar bem. Então eu tô passando para vocês, galera, o que? Na muda de pena, tente reforçar a alimentação da tua ave para ajudar ela a passar por essa muda, né, menos debilitada possível, para que ela consiga produzir essas penas sem perder muitos dos nutrientes que elas ingeriu aí do alimento. Então, para quem dá um mix, dê um mix de semente reforçado, dê a extrusada, dê a farinhada, dê um ovo, né, um couve. Enfim, reforce a alimentação da tua ave para que assim ela passe por essa muda. Eu costumo falar muito, galera, que a muda de penas ela é mais fácil de se passar do que por um canhão quebrado, um canhão infeccionado. Porque se tu tiver uma ave com canhão infeccionado, se você não o remover, você pode aí até perder tua ave, né, por uma infecção, parar de comer, uma doença, enfim. Então, galera, não tenha muito trauma de uma muda de pena, isso é normal para as aves, tá? Ela vai ter que passar todos os anos. Como, né, ajudar ela a passar por isso? Dê uma alimentação de qualidade, reforce essa alimentação. Se quiserem seguir meu manejo aí, aumente o teor de gordura, que é o que eu faço aí com a farinhada, proteínas com ovo, mix de semente para quem gosta de usar, reforce essa alimentação para que tua ave passe por essa muda aí e tenha saúde e possa te trazer aí muitas felicidades por muitos e muitos anos. Beleza, galera? Só uma ressalva, né? Foi até hoje mesmo que a gente falou aí sobre isso em um grupo, que a ave, quando ela é de consanguinidade, ela vai cair mais penas do que uma ave que não tenha essa consanguinidade. Galera, é a primeira vez que eu ouvi falar isso, tá? Desconheço. Para mim não tem nada a ver a consanguinidade com a ave derrubar mais penas ou não. Se alguém tiver algum relato e saber alguma coisa sobre, se quiser aí tá me chamando ou deixando nos comentários, vai lá, deixa no comentário, fala comigo sobre esse estudo aí pra gente poder fazer um vídeo falando sobre. Galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo de hoje. Se você não for inscrito no canal, estiver gostando do nosso conteúdo, vai lá, se inscreve no canal, deixa o seu like, deixa um comentário, que isso é muito importante pra gente. Vou ter que finalizar o grupo, porque... Vem aqui, filho. Meu filho tá aqui comigo. Vou ter que finalizar o vídeo. Dá um oi pra galera. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Meu filho acabou de pedir pra fazer xixi, então o dever me chama. Galera, muito obrigado. Fiquem com Deus.